para aquilo que nós precisamos conhecer, nós separamos alguns pontos, né? Então, primeiro, metafísica nada mais é do que a tentativa do homem conhecer a ciência, os mistérios de Deus. O texto que nós utilizamos aqui como base para essa aula é aquilo que o Senhor Jesus falou quando ele proferiu a primeira parábola, a parábola do semeador. Ele disse assim, olha, a eles não é dado conhecer os mistérios do reino, mas a vós é dado. Então, Paulo diz assim em 1 Coríntios capítulo 2, verso 7, mas falamos a sabedoria de Deus oculta em mistério, a qual Deus ordenou antes dos séculos para a nossa glória. Então, metafísica, na verdade, é exatamente isso. É a tentativa do homem de conhecer a ciência, os mistérios de Deus, que somente podem ser revelados pela ação do Espírito Santo.